chuvinha já fez crescer o matinho aqui. Olha que coisa bonita. Olha que legal. Vai que seja a polícia. Dando uma geral nesses vagabundos que tem ao redor aqui. Bom, a chuvinha vai ser bom para as plantinhas aqui, né? Os caras jogaram um monte de lixo aí. No mínimo foi aquele cara que passou aquela carrocinha e jogou aqui dentro. Nossa senhora. E o legal é que eles fazem na minha frente, eles me respeitam pra caralho. Levou tudo ali, eu não botei a proteção lá no canto. Deve ter que colocar. Cara, onde eu vou só tem chinelão. Que coisa fantástica. Onde eu comprar, eu vou morar. Eu respeito todo mundo. E todos os chinelões que moram do lado de mim me respeitam. Cara, que coisa fantástica. Como diz um amigo meu, é eu que, falando assim, acabo atraindo. Mas eu tenho um poder muito forte na palavra, então, pelo amor de Deus. Oh.
Tem que parar de falar isso. É um fato. Mas é um fato que tem que ficar quieto, senão pode piorar, né? Uma coisa que já é ruim. Ih, meu pai. O rio encheu, mas não transbordou. Que era o normal dele, né? E aqui encheu de matinho. Só que esse matinho nosso cavalinho não come, né, cara? O cavalinho aqui é grama. Aqui, ó. Ah, meu pai. Tudo cheio de valeta, irmão. Eu até tento arrumar o troço, mas não consigo. Ah, pelo menos a graminha aqui deu uma melhorada, né? Olha só. Um buraco. Fazer o quê? Aqui pelo menos não desceu. Aqui foi tudo de embora. Aliás, aumentou, né? Ao invés de diminuir, aqui aumentou. Nossa. Até aqui fez buraco. Coisa maravilhosa. Não muito, mas fez. Pelo menos a chuva vai. Vai não. Já deu pra ver que a grama cresceu bastante. Só nesse dia de chuva. Olha só. Ficou verdinho, dá pra ver que ela cresceu pelo menos um centímetro. Em relação aqui. Bom pro cavalinho comer. Lá em cavalinho, vamos ver aí como é que tá o cavalinho. Cavalinho gorducho. Cavalinho gorducho. Nossa senhora, como é que tá o casco dele? Quebrou. Foi nada grave, só superficial. Se tivesse uma tesoura aqui, eu ia cortar. Mas não tem. Daqui uns dias eu vou ter que mandar casca, que é o bonitão, né? Água. Água.